Olá, amigos. Olá, amigos e amigas. Tudo bem, tudo bem com vocês? Hoje, gente, estou aqui fazendo um vídeo pra vocês sobre Talkington. O Super Surf tá muito bom, sim, tá? Eu já desinstalei e já instalei de novo, tá? Sendo que eu tenho que recuperar tudo que eu perdi, as chaves, o dinheiro, tudo, tá? Enquanto isso, eu vou ficar mostrando pra vocês o Talkington, tá? Agora eu vou mostrar a versão nova que começou, ó. Pera aí. Ah, não era nem pra ter mostrado tudo isso, né? Eu sei. Tem uma recompensa que eu vou pegar, tá? Pronto, voltei. Uau, um diamante. Peraí, deixa eu dar um banho no Tom, tá? Oi, Tom. Oi, Tom. Aqui, ó, vou botar comida, ó. Peraí, deixa eu pegar esse diamante, tá? Pronto, eu ganhei mais 10 diamantes. Peraí, deixa eu pegar esse aqui. Agora ele vai falar, tá? Oi. Oi, Tom. Fala. Viu o que ele fala? O minha gente foi mal, tá? Porque o Tom não quer falar. Oi, Tom. Oi? Oi, Tom. Tá mudo. Oi, Tom. Oi, Tom. Oi, Tom. Não quer falar. Viram? Minha gente, ele está mudo. Fala. Fala. Tá mudo, não quer falar. Já meti até o som de tudo. Ó, gente, deixa pra lá. Oi, Tom. Oi, Tom. Eu acho que é melhor a gente jogar porque... Melhor deixar isso pra hora de falar depois, tá? Porque o Tom não quer falar. Olha aí, minha gente. Viram como eu sou bom nesse jogo? Eu perdi, mas agora vamos pro próximo jogo. Pera aí. Oi, Tom. Oi, Tom. Oi, Tom. Oi, Tom. Oi, Tom. Tom, tudo bem? Oi. Oi. Fala. Deixa pra lá, ele não quer falar.
É, agora não deu certo, né? Gente, eu sei. Agora vamos pro próximo jogo. Ah, nesse eu sou bom. Só eu jogando, então. É, eu perdi, né? Eu sei, gente, é assim mesmo. Mas tem muitos jogos no Tok Tok que eu sou muito bom, eu vou mostrar. Agora, vamos pro próximo jogo. Ah, esse aqui eu sou bom. Mas fumando? Ah, eu não bebo, mas fumando.
Aí eu perdi, né? É porque nesses jogos assim eu não sou muito bom, não, mas. Agora, bora ver o prêmio. Eu vou jogar o Flapton porque. Gente, agora. Eu vou jogar o Flapton porque nesse eu sou bom. Pera aí. Espera. Pera aí. Eu vou voltar, tá? Poxa, isso tá travando. Espera. Ah. Pera aí. Dessa vez não vai travar, pera aí. Pera. Espera só, gente, tá? Porque esse jogo tá travando. Tá Ah, não. Travou de novo. Travou de novo. Ah, de novo. Pera aí, gente, tá. É porque esse jogo tá travando, mas dessa vez não vai travar, pera aí. Agora tem que me concentrar. Pera aí, tá? Travou de novo, trava. Eu tenho que me concentrar. Travou de novo. É esse jogo aqui que tá travando, pera aí. Mas vai dar tá? Não, errei, tá? Até o 17, até que já tá bom. Agora eu vou mostrar pra vocês outro jogo que eu sou muito bom. Nesse aqui, ó. Pera aí, tá? Então.
Olha aí, gente, viram como é esse jogo? Peraí, galerinha. Aí, bora pro outro jogo, peraí. É porque tem muita propaganda isso. Onde é que isso aqui tá bom? É, gente, o Tom quer dormir, então tchau e até o próximo vídeo, tá? Antes, eu quero mostrar a nova versão. Ele faz disso, ó. Ó, o pato fazendo. Viu? É, peraí, deixa eu pegar um prêmio, então. É porque eu tava assistindo o vídeo, aí eu quis pausar, tá? Agora sim, vamos. Vira mesmo, tá? Agora... Agora, vamos para a viagem, ó. Portugal, que legal. Ó, vou mostrar o meu álbum. Peraí, pra América do Sul. Já fui na Argentina, na Bolívia, Brasil. Pronto, gente, voltei. É porque era minha mãe ali falando comigo, tá? Mas agora eu posso falar. Já fui na América do Sul, eu fui pra Argentina, Bolívia, Brasil.
Peru, Paraguai, Venezuela. África, eu já fui pro Egito, Gana, Guiné-Bissau e Zimbábue. E na Ásia, eu fui para Emirados Árabes Unidos, Bangladesh, Butão, China, Índia, Indonésia, Israel, Índia, Camboja, Japão, Malásia, Arábia Saudita, Singapura, Filipinas, Catar, Síria, Tailândia, Tajiquistão, Taiwan, Bélgica. Na Europa já fui para Bélgica, Bulgária, Alemanha, Dinamarca, Estônia, Finlândia, França, Irlândia, Itália, Holanda, Portugal, Romênia, Eslovaquia, Ucrânia, Reino Unido, Turquia, Costa Rica, Canadá. Deixa eu ver se eu fui pra Rússia. Ainda não. Não é que nós fui pra Costa Rica, Canadá, Dominicana, São Cristóvão e Nevis, México, Trinidade e Tobago, Estados Unidos, São Vicente e Granadinas, e Oceania, Austrália, Fiji, Nova Zelândia e Tuvalu. Pronto, foi só esses. Agora mesmo, eu vou trocar a roupa do Tonta. Armário. Peraí que eu vou trocar a roupa dele, peraí. Como ele vai dormir, tem que ter arrumado. Então foi isso, gente. Tchau e até o próximo vídeo, tá?